Salve, rapaziada, olha aqui, ó. Vou te falar pra você o que aconteceu. Resenha do dia. Puta, mas tô parecendo pimentão vermelho. Será que é sol isso aqui? Trabalhei aqui, viu, ó. Trabalhei de limpar essa lixeira aqui, tá? Ó. Eu que lavava isso aqui. Ajudei a fazer essa tampa, lavava isso aqui tudinho. Tem gente que pensa que a gente veio do berço de ouro, né? Resenha do dia. Sabe aquele saco de laranja que eu mostrei ali? Minha esposa falou assim: pô, meu, essas laranjas aí tá estragando, vai estragar, porque eu comprei bastante laranja, né? A gente vai chupando aos pouquinhos. Faz o suco e tal. Ah, me deu uns 5 minutos, irmão. Peguei lá faz o suco de laranja lá, o espremedor. Já espremi, sabe quanto, irmão? Eu espremi 45 laranjas. Espremi 45 laranjas, fiz suco. Aí eu vou deixar numa jarra, deixo na geladeira. Vai jantar, põe um pouquinho lá no. Um pouquinho e bebe. Né? A gente tá usando pouco açúcar, tá tomando mais adoçante do que açúcar, né? Além de economizar muito, pô, um adoçante custa 6, R$ 7, R$ 12. O quilo de açúcar custa quanto? 5, R$ 6. Um vidrinho de adoçante, irmão, você usa 3 meses, cara. Por isso que as empresas que fazem o açúcar devem odiar as empresas que fazem esses adoçantes aí, né? Bom, é isso aí. Deus abençoe a todos, um bom dia. Essa é mais uma resenha do dia. Olha como é que tá legal aqui, ó. É, mano, tá bem ajeitadinho. Lá em cima na Serra da Cantareira, lá em cima como é que tá? Tá ficando tudo. Já tá ficando tudo esbranquiçado. Daqui a pouquinho mudou pra frio, né? Mudou pra frio o tempo. E é isso aí, gente. Que Deus abençoe a todos. E tem que saber aproveitar, irmão. Eu já perdi, voltando ao assunto, eu já perdi muita laranja, irmão. Laranja, limão. Ah, a gente vai fazendo suco e pá e tal. Meu, quando você já faz o suco de uma vez, né? Faz uma quantidade legal que você sabe que você vai beber, você não perde. E é isso aí. Ó, a arvorezinha legal, ó. Ali meu pezinho de bolo do Chile, parquinho. Nossa, olha a Serra da Cantareira ali em cima, como é que tá, irmão? Lá em cima é um shopping onde tem uma roda gigante ali em cima. Ali já é a Serra da Cantareira. Serra da Cantareira, ela já divide, irmão. O final dessa serra aí já é sentido Guarulhos, sentido Terra Preta, aquele caminho lá que já vai para Minas, caminho que vai para Fernão Dias, né? Que já vai para Atibaia. E é isso aí, gente. Pô, e não dá nem para ver direito a serra, a neblina cobriu tudo. Resenha rápida aí, misturando tudo, né? Hoje é dia 27. 27 de fevereiro de 2023. Irmão, fevereiro tá indo embora, cara. Fevereiro tá indo embora. Quem diria, irmão? Cara, muito rápido, muito rápido, muito rápido. Hoje foi um dia abençoado, hein? Hoje foi o dia que eu coloquei lá o suporte da cama da gente. Eu, a minha cama e a cama da esposa. Suporte bem bonito, legal. Coloquei uma estantezinha para colocar os negocinhos da minha filhinha que vai nascer, minha bebezinha maravilhosa. Graças a Deus, daqui um mês está com a gente. Minha esposa está grávida de 8 meses. E é isso aí, irmão. É só bênção de Deus. Quem diria, eu com quase 200 anos, vou ser pai de novo. É Deus, irmão. Deus é maravilhoso. Ah, por que que não teve antes, irmão? Porque eu não ia cuidar, ia passar fome, entendeu? Ah, Deus não deixa para passar fome, irmão. Deus não é responsável pelo que o ser humano faz, não, irmão. Tem gente que só sabe colocar filho no mundo aí, irmão. A gente tem que ter consciência e saber cuidar, entendeu? Né? Quando você faz porcaria quando você é novinho é uma coisa, entendeu? Quando você faz porcaria, que eu digo, é quando você faz um filho, não tem condição de cuidar, não assume, não fica presente. Aí a idade vai chegando, a cabeça vai mudando, você fala, mano, e aí? É, Deus cobra, cara, Deus cobra.
E Deus é maravilhoso, né? Deus não é que nem um ser humano que qualquer coisinha quer matar, qualquer coisinha quer dar tiro. Deus, ele é maravilhoso, irmão. Deus, ele tem misericórdia, ele tem amor verdadeiro por todos nós, né? É isso aí, irmão. É isso aí. Deus abençoe. Hoje foi um dia muito produtivo, um dia muito abençoado. Desde a troca da correia de chinelo, do meu chinelo, que eu troquei. Vocês acreditam ou não acreditam que eu tive que trocar a minha correia de chinelo, cara? Meu filho jogou o chinelo novinho fora. Eu falei, não, R$ 5 uma correia, pô. Fomos lá, trocamos. Temos mais um chinelo pra usar aí. Arrumei o quartinho. Quartinho da bebê, entre aspas, porque o quarto da bebê vai ficar do nosso lado, lá da nossa cama, da minha cama e da minha esposa. E dei o maior trato hoje. Liguei meu computador, que eu não ligava faz tempo. E vamos que vamos. Olha como é que tá o céu, malandro, ó. Esse lado aqui, ó, já é o lado que vai pro litoral. Litoral Praia Grande. Aqui já é Zona Sul de São Paulo. Santa Amaro, quer dizer, tá longe, né? Aqui já é Campinas, Ribeirão Preto, Sorocaba, etc. Para aqui para trás já é Minas Gerais, quase divisa ali de Paraná, tudo. Divisa de Paraná, né? É o sentido que eu estou dizendo. Para cá, já aqui atrás aqui do condomínio aqui, ó, onde está aquelas nuvens ali em cima, que já vai começar a chover, ali já é Rio de Janeiro. Rio de Janeiro é onde São Sebastião que despencou, toda aquela região lá, entendeu? Toda aquela região lá, é lá pra trás. E é isso aí. Mais uma resenha, valeu.